Olá, muito boa tarde para você. A apreensão de dinheiro falso na capital tem deixado comerciantes em alerta. As investigações apontam que as falsificações foram feitas no Paraguai. As cédulas falsas apreendidas totalizam mais de 4 mil reais. Dona Terezinha vende salgados, bolo e café com leite na Praça Alencastro, no centro de Cuiabá. A maioria dos clientes paga em dinheiro e 6 meses atrás acabou recebendo uma nota falsa de 20 reais. Eu procuro não pegar dinheiro grande, de 100, assim, quando eu prefiro não pegar para mim não levar o prejuízo. Valdeban, gerente desta lanchonete, passa boa parte do dia no caixa. Ele tem experiência e sabe quais as características de uma nota verdadeira. Mesmo assim, se bater a dúvida, ele usa esta caneta. Se for falsa, o papel fica escuro ao fazer o traço. Essa é infalível. E então a gente fica muito atento e sempre quando chega a nota, principalmente essas maiores, então a gente fica, olha os detalhes. Só este mês foram feitas 2 apreensões de dinheiro falso em Cuiabá. Mais de 4 mil reais. A última foi nesta terça-feira. A Polícia Militar encontrou no Jardim Presidente, no bairro Santa Laura, cerca de R$ 2.500 em notas de 20. 4 pessoas foram presas. O Mato Grosso ainda é um estado com pouca circulação de notas falsas, mas a Polícia Federal está atenta a essa circulação para evitar que isso aconteça. A pessoa que falsificar ou que colocar em circulação a cédula falsa, tendo conhecimento da falsidade, pode pegar até 12 anos de prisão. Segundo a CDL, Câmara dos Dirigentes Lojistas, nos últimos 15 dias foram identificadas 15 cédulas falsas no comércio de Cuiabá. Ao receber uma nota, principalmente de 50 ou 100 reais, observe, verifique a marca d'água, verifique o relevo, vê se a textura do papel é igual e pegue uma nota que você tem certeza que é verdadeira e compare com a nota que você está recebendo. Se você perceber que ela tem sinais de falsidade, você não é obrigado a recebê-la. É bom ficar atento, né?